Hey, aqui é o Rama, estamos aqui para mais um episódio de The Legend of Zelda: Link to the Past. No último episódio a gente acabou, se eu selecionar a janela, talvez o meu controle funcione, exato. No último episódio a gente entrou aqui no deserto, onde tem esses bichos que, pelo jeito, nunca vão parar, com um desejo, né? A gente fez um desejo lá e pá, e o negócio abriu. Eita porra! Mas já assim? Vamos testar para ver se é com arco. Não, é com bomba. Porque sim. Porque vamos. Oh, caralho. Porque indo na lógica. Como assim não é com bomba? Então daí a gente vai testar o arco. Porque é olho, tem que tacar arco na coisa. Ah, meu Deus! Tá, vamos assim, só ignorar aquele bicho então. Eu não sei o que que eu tô fazendo, eu não sei pra onde. Tem flecha aqui. O que que tem pra cá? Pois, esse aqui já é o templo, né? Então, tipo, o templo já tem esses bichos pelo templo inteiro? Ok. Tá, tem uma porta ali, tem porta aqui. Oh, meu, não, né? Tá, tchau. Ah, ok. Vou passar reto. Eu não sei se dá pra matar eles só. Isso é uma saída. Pra que que eu quero vir aqui? Eu não sei. Tá, então esse é o templo, né? Eu achei que pudesse ser a entrada do templo. Porque, né, Ocarina of Time. Eu sempre vou falar de Ocarina of Time. Por quê? Porque Ocarina of Time. É só o Zelda que eu mais joguei, tá ligado? Eu queria sair por este lado de cá, se tivesse que sair por um lado. E eu vou levar uma flechada agora. Tá. Ah, ok. Tá, tem muitas portas e meio que um labirinto. E eu não faço ideia do que tem que fazer, tá? Só tô seguindo minha vida. Conforme eu vou encontrando portas. Ok, pera. Senhor? Morreu. Vocês com licença também? Ah, eu gosto de coração. Eita, sério? Eu não imaginei que tinha que. Senhor? Abre o olho. Obrigado. Não, não sabia que tinha que clicar um botão, só tava tirando porque, tipo, eu quero vida. Um mapa. Você achou o mapa. Use para ver sua posição e o resto do castelo. Aperte X. Muito obrigado pelo mapa, senhores. Eu não. Real, eu não imaginava que teria um botão embaixo daquele vaso. Ah, que ótimo. Tá, então a gente sai na segunda porta de cima. Se bem que eu tenho um mapa agora, né? Então é o seguinte: tem muitas portas. Já fui nas duas de cima. Ok, interessante. Tá. Vamos nessa aqui de cima agora. Ah, tá. Ah, tá. Não me matem. Só não me matem. Just don't kill me. Ah, obrigado. Tá, eu não ganho nada. Tipo, nada assim. Oi, vamos. Um presente de casamento, oi. Caralho. Eu só vou fugir, porque, tipo, não vou ganhar XP. Tá, aqui é uma chave, ok. Vamos ver aqui. A gente já foi na de baixo. Vamos para a esquerda agora. Primeira vez na vida nesse jogo que eu tô usando o mapa assim pra me guiar, de fato. Com licença. Porque também, olha o mapa, né? Olha como é que é o negócio. Com licença, meu. Estou ignorando vocês. Ah, puta que pariu. Como é que eu. Assim. Link, sou eu. Xa, xa, rala, rala,
Você precisa encontrar todos os tesouros dos calabouços. Todos? Todos, tipo, como? Tem tesouros escondidos? Tem tesouros escondidos? Com licença. Tá, o que, que tu quer que eu faça? Tu quer que... Ah, tá, provavelmente vai ter um botão escondido aqui, né? Mano, real não é uma bomba. Como é que se mata isso aqui? Ah, oh, nice, pera. Não dei dano e eu tô achando que eu dei dano. Tá, foda-se, tchau. Tô indo embora. Uau. Ó, está trancado, só a chave grande poder abrir. Que você quer que eu faça? Porra, mas aí tu me quebra. Eu não peguei, ah, tá. Tá, já sei onde eu tenho que ir. Acabei de pegar uma chave do, com licença. Eu vou aqui embaixo porque tá no caminho, só por causa. Não, isso aqui é uma areia movidiça, caralho. Eu tenho que tomar cuidado. É muito legal tocar vaso neles. Porque, tipo, eles vêm e eu vou desmatar. Ah, meu Deus, um vaso. Tá, é... Maybe é com isso. Ô, puta! Foi? Sério, não tem nem... Não tem como matar esse bicho. Para! Arrombar. Me acerta aqui? Me acerta aqui. Como abre? Eu vou morrer. Com licença. Eu vou lá pra rua me matar, porque pelo jeito eu vou morrer aqui, né? Mas nada como morrer na rua do que no templo, não sei. Ai! Eu achei que ele tinha me ignorado. Não, não cai aqui não, não cai aqui não, não cai aqui não. Ah, para! Aí eu pegar o livro, porque ele ainda não decorou o negócio. Esse bicho vai muito me matar, né? Ele tá me rodeando e eu não posso me defender. Ele vai matar, ele vai matar, ele vai matar. Ai não, me dá, me dá, me dá. Eu quero, eu quero. Please, ah, não caiu. Ah, triste, fiquei triste agora. Fiquei muito triste. Hashtag bolado. Tá, é o seguinte. Tem lá uma... Aqui é o mapa. Aquela porta ali da esquerda, eu não sei abrir. Aquela porta lá de cima tem um baú, que eu não consigo abrir ainda. E à direita tem aqui uma porta que necessita de chave. Preciso de coração, porque... Puta que pariu. Coração, obrigado. Só pra parar o barulho. O maior motivo de pegar a vida é pra parar o barulho, né? Caralho. Nem é pra ter vida, sabe? É tipo quando... Tipo assim, você atrasa a conta de água... Não, sem problema. Atrasa a conta de luz... Ah, sem problema. Atrasa a conta de internet. Meu Deus. Vamos ficar... Ficamos sem internet. Eles cortaram a internet. Vamos agora pagar a conta de internet. É bem assim mesmo. Tá, não é com o livro que eu vou bater em alguém. É com isso aqui. Meu. Tu sai daqui. Caralho. Ninguém me deixa em paz. Tá. Muito que bueno. A pessoa leva dano. Cansei de ti. Uma bússola, ótimo. Agora eu posso encontrar o mestre do mal. Que é só... Ele só tá... Vai me dizer... Tá, mas... Puta! Tá, tem que matar todos os bichos, né? Para! Eu tô com medo! Eu não quero morrer! Eu sou muito doido pra morrer!
Eu não quero morrer pra esse bicho, é sério. Sai daí, sai, sai, sai. Show, show. Ah, pronto, foi, foi. Corre, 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 corre. Eu tô cagado de medo desse negócio. É tipo, eu não quero morrer. Ah, pronto. Galera, eu jurei que é a chave mestra, a chave grande, a chave mestre. Ela pode abrir o que os menores não abrem, isso é óbvio. Ah, meu Deus do céu. Ok, agora eu já sei onde é que tem que ir. Com licença, não bate em mim, por favor. Eu te imploro. Agora, a gente vai abrir aquele baú. Eu não quero isso, eu, tipo, só corre, só, meu cu, eu falo muito palavrão, né, porque eu tô, mas é que eu tô, é, eu tenho, tá, qual, onde que eu tenho que ir? Pra esquerda, puta que pariu, ah, meu Deus do céu, corram pelas suas vidas, meu Deus do céu, eu já ia morrer, ah, puta que pariu. Meu cu. Eu não quero morrer, por favor. Eu nunca. Você obteve a luva de força. Você agora poderá levantar algumas pedras. Uau! Nice! Agora eu sei o que eu posso fazer. Posso levantar essa bodega aqui que eu não tô afim de. Muito obrigado. Meu cu, meu cu, meu cu, meu cu. Eu posso te levantar? Ah! Que ótimo. Tá. Regra número 1, não encostar nos bichos de olho. Puta, para. Meu. Tá, eu desisto de tentar. Coração. É só isso. Tá, agora a gente consegue levantar pedras, tá? Agora eu posso ir na sala de baixo, baixo esquerda. Tá. Eu tô achando ótimo porque eu nunca fui tão organizado assim com mapas e onde eu devo ir. Mate-o antes que se reproduza. Puta que pariu. Acho que eu nunca falei tanto palavrão no episódio. Mas é que a minha vida está em jogo. Real, né? Eu tô num jogo e minha vida e pá. Obrigado. Obrigado por morrer. Tá. Tá, agora tu levanta essa pedra ou tu empurra ela? Eu tenho que botar a luva. Isso são pedras, certo? Isso não são pedras que eu posso... Assim, tu me confunde, moço. Mano, eu tô com raiva desse bicho já. O que que eu faço aqui? Eu não sei matar. Não tem como empurrar. Não tem. What the fuck? Eita porra. Tá, é assim que se empurra a pedra. Eu vou muito morrer aqui. Eu morri aqui. Tá, eu achei alguma coisa. Tá. Tá. Ok, ok, né? Ah, ok, só tinha que procurar a chave. Ok, tchau, anda.
Enfim, né? Pera. Tá, aqui já vai em direção ao chefão, mas ainda tem uma sala que eu não fui. Então a gente vai voltar. Lá, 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 lá. Tá, eu entendi como se empurra pedra. Acho que era isso. Ok, mas não faz sentido tu ter que usar a espada pra empurrar. Mas tá, né? Vamos, né? Não, vai se fuder. Tô muito puto já. Não. Não. Ah, nice. Agora eu tenho isso. Não dá pra pegar fada com isso. Peguei. Mas por que não dá pra botar a fada dentro de pote, não? Seus preconceituosos de... O quê? Agora a gente já sabe o que, que tem que fazer e aonde ir. Beleza, tá. Vamos. Só vamos. Só vamos não. Vamos... Sei lá. Vocês estão indo junto comigo de certa forma. Vocês não estão jogando isso. Enfim. Essas manias de youtuber. Ok. Então entendi, é tipo um código, mas é, de certa forma tu tem que adivinhar qual é a pedra, então é meio que, é quase um puzzle, talvez. Por que que é... Ah, começou assim. Mas ainda tô muito irritado que não dá pra matar esses bichos de olho aí. Tô muito irritado. Muito irritado. Estou putíssimo. Estou puto. Ok, muito obrigado. Para de atirar essa merda. Cansei de você já. Olha isso. Vê se pode um negócio desse. Vou matar só por preocupação, não sei se precisa. Ah, tá. Isso foi sorte. Isso foi muita sorte. Ok. Tá, eu já sei que vai vir esse monte de merda aí. Eu ia pegar só pra recuperar minha vida, mas já que eu tô perdendo vida aqui. Posso recuperar minha vida sem... um monte de bicho me matar, por favor. Obrigado. Pelo menos esse me deixa em paz, ele não vai me matar. Obrigado. Ô, moço. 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 Obrigado. Oh, não, chegamos no fundo do poço. É, eu quero saber quando que vai ser a vez que acender todos esses negócios vai adiantar de alguma coisa. E finalmente adiantou, porque tipo, esse tempo todo tu acendia os negócios não servia pra nada. Pelo jeito agora funciona. Mano, se fosse uma porta de quebrar com bomba, eu tava bem ferrado. Ok, gente, vamos lá. E eu vou pegar isso aqui. Vamos lá, que eu não faço a mínima ideia do que eu tô... Meu... Ah, tá! Eu tenho que fugir ainda das... Uhum! Pensa numa pessoa que tá bem ferrada agora. Eu sou inútil, eu só sou inútil, eu sou inútil, só isso, só isso, eu só consigo pensar, nossa, como eu sou inútil. Mas vamos. Oh.
Puta que pariu! Tu quer... Usa camisinha! Porra! Mas assim... Assim... Porra... Caralho! Morri... Morri, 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 morri... Saco. Foi. Me disse que foi, me disse que foi, me disse que foi. Nice. Ah, daí eu vou embora, não levo, daí, enfim. Feito, feito, feito. Muito bom, muito bom. E a cachorrada, os pássaros, assim, tudo fazendo barulho, assim, e eu aqui concentrado. Você venceu o pendente da força, sua meta está quase pronta, procure o último agora. Isso que parou a música, né, geralmente... Pá, gente, real, bem louco, bem louco, empolgante. Vamos ficando por aqui, ó. Aqui tem 46 minutos de gravação, eu imagino que tenha bem menos, até... Talvez menos que a metade, não. Tá, talvez menos que a metade de vídeo aí pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, eu me diverti, não me estressei, foi só entender o chefão mesmo. Zelda parece muito mais difícil do que parece. É mais difícil do que os mais novos, com certeza. Eu não sei, não joguei todos os mais novos na real, né? Mas assim, é mais difícil usando... Esse aqui é mais, parece ser mais, é mais difícil do que os mais novos que ele, entendeu? Tipo, enfim. Eu espero que vocês tenham gostado desse episódio. Muito obrigado para quem assistiu até aqui. Conto muito com o like. Torne-se um membro. Isso aí, muito obrigado para quem assistiu até aqui. De novo, oi. E até mais.